Oi, gente. Eu sou Rosélia Rocha e esse é o canal Costura e Bordado Terapia. Seja muito bem-vindo. Hoje eu quero mostrar para vocês como fazer uma tag usando o Embird. Essa tag no bordado serve para muita coisa. Você pode fazer bolas para árvore de Natal, enfeite para porta, para guirlanda. Serve também para fazer capa de caderneta de vacina, para colocar em presentes. A utilização da tag é imensa, serve para muita coisa. E você aprendendo a fazer a sua, você vai poder personalizar, fazer exatamente com a cara da pessoa que vai receber. Fiquem agora com o vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva e deixe o seu like. Obrigada! A gente vai começar abrindo o Embird. Em seguida, a gente vai abrir o estúdio. Para fazer isso, a gente vai clicar no segundo quadradinho que tem lá em cima. O desenho é de uma agulhinha com linha. Ele vai fechar a tela e abrir de novo. E aí a gente vai escolher o tamanho do bastidor. Eu vou escolher aqui o 14 por 14. É um ótimo tamanho para fazer tag, fazer bola de Natal, aplique. Você pode escolher qualquer bastidor, desde que o tamanho máximo seja compatível com o tamanho da sua máquina, com o tamanho do maior bastidor da sua máquina. Não importa se aqui no estúdio está escrito Janome ou Brother, aqui só vai determinar o tamanho. Também vou deixar marcado a grade do bastidor, porque ela vai me ajudar, vai ajudar a me guiar, já que ele mede um por um cada quadradinho. Depois disso, na lateral esquerda, você vai clicar na ferramenta Desenho sem preenchimento e vai dar um clique dentro do bastidor, como eu fiz agora, em qualquer lugar da parte branca do bastidor. Depois a gente vai em Formas, escolhe Elipse, qualquer uma delas, tem três opções, e aí você vai clicar onde você tinha dado o primeiro clique, vai segurar junto no botão de Ctrl do seu teclado. E vai arrastar até que forme um círculo do tamanho que você quiser. Lá embaixo na tela, você vai ver o tamanho que vai se formando. 8 por 8, 6 por 6. Você veja qual o tamanho mais adequado para você. E quando estiver certinho, é só clicar em Enter, que ela vai ficar todinha cheia de pontinhos em volta. E aí vai estar pronto para gerar pontos. Clicando na latinha de tinta que tem lá em cima no Embird. Cada etapa que você for criando vai aparecer no lado direito da sua tela uma miniatura da parte que foi criada. Você pode usar o menu que tem na parte de baixo da tela para ver de várias formas diferentes a parte que você criou. Por exemplo, você pode ver em 3D, ele vai te mostrar o ponto que a sua máquina vai utilizar. Você pode ver em um por um, ele vai te mostrar o tamanho exato da peça depois de pronta. Com isso, a gente criou a marcação da entretela. E para fazer a sequência de forma mais tranquila e organizada, eu centralizo essa primeira parte que a gente fez. A gente faz isso selecionando essa parte. Para selecionar, você pode clicar na miniatura correspondente a ela. E aí a gente vai clicar lá em cima em transformar. E depois em centralizar ou trazer ao centro, depende da tradução que o seu Embird está usando. Agora eu vou criar outra parte exatamente igual à primeira. Para isso, eu vou clicar na miniatura e com o botão direito do mouse eu vou clicar em copiar. Depois eu clico em cima do objeto, no centro do meu bastidor, e clico em colar. Assim ele vai ficar exatamente um sobre o outro. Para que minha máquina não continue bordando um atrás do outro na sequência sem parada, eu vou mudar a cor do segundo objeto. Para isso, a gente vai clicar lá em cima nas cores, escolher uma cor aleatória, clica nela, segura o mouse e solta em cima da cor que a gente vai alterar. A primeira parte criada foi a marcação da entretela. A partir da segunda, a gente precisa prender a manta
depois prender o tecido e depois fazer o acabamento. Essas três etapas a gente vai fazer em um único passo. Você vai clicar na miniatura do objeto com o botão direito do mouse e você vai clicar em parâmetros. Vai abrir esse submenu e nele você vai procurar aplicação. Você vai O primeiro, marcação, foi ponto simples. O segundo, eu quero que o próprio Bird já crie para mim um aplique. Nesse único passo, você já criou prender entretela, prender o tecido e fazer acabamento. Aí você pode clicar em aplicar para que você possa ver. Ou em gerar pontadas para que você possa finalizar essa etapa. Ainda com o segundo objeto selecionado, eu vou clicar novamente em parâmetros e no menu de parâmetros eu vou aumentar tanto a largura do zigue-zague quanto a largura do ponto de acabamento. Ponto de acabamento você vai encontrar lá em cima nesse menu. Se você clicar no número, ele vai aumentando. Se você clicar ao lado do número onde está escrito largura, você dá dois cliques e aí você coloca o tamanho que você quer. 3,5 ou 4 é um bom tamanho para acabamento de tag. E aí depois você clica em gerar pontadas. Tudo que a gente cria no InBird precisa gerar pontada clicando na latinha de tinta para que ele entenda que você finalizou essa etapa. É importante observar que no caso do aplique, no estúdio ele aparece como um único objeto, mas quando você passar para o InBird normal, ele vai separar cada etapa do aplique. Então a nossa etapa do aplique já está pronto. Agora eu preciso fazer o buraquinho por onde a gente vai colocar, se for chaveiro ou se você vai pendurar numa árvore de Natal, o que você quiser fazer para pendurar. Vou clicar novamente em desenhar a mão livre na lateral esquerda da minha tela, um clique dentro da minha tag e vou lá em cima em formas e seleciono a forma. Para fazer bem redondinho, a gente segura o botão Ctrl enquanto segura o mouse e arrasta. Ele fez uma bolinha, a gente clica em Enter. Clica em aplicação, já pode clicar direto na lateral direita em aplicação, e aí a gente vai gerar pontadas. Depois é só posicionar no local que você quer que fique o seu furinho, para que você possa passar uma fita ou até mesmo uma argola de chaveiro. Você pode posicionar esse furinho aleatoriamente, movendo com o seu mouse. Nesse caso aqui, eu achei que o buraquinho ficou muito grande. Eu vou diminuir um pouquinho. Para diminuir, você pode clicar na miniatura do objeto, na lateral direita. Depois, a gente vai lá em cima em transformar. E aí, lá em transformar, você encontra encolher ou aumentar o objeto. Você pode ir clicando com o botão direito ou esquerdo do mouse para que aumente ou diminua. E aí você faz experiência e escolhe o melhor tamanho para você. Vale lembrar que depois de qualquer alteração, você vai precisar gerar pontos novamente. Se você aumenta, diminui, muda a cor, tudo isso precisa que você depois volte lá em cima na latinha de tinta e clique para gerar pontadas. Uma vez eu vou mudar a cor, clicando numa cor aleatória lá em cima e arrastando até o objeto que eu quero que mude, para que a minha máquina entenda que ela precisa parar para que eu troque a linha, ou mesmo para que eu coloque entretela, tire entretela. Então é bom que cada objeto fique com uma cor. Terminando isso, você pode clicar no zigue-zague que tem lá em cima à esquerda da sua tela e ele vai voltar para o InBird.
Aqui nós temos uma tag, ela já está pronta. Dentro dela você pode desenhar, escrever, mesclar, fazer tudo o que você quiser para construir uma tag totalmente personalizada. Para personalizar a minha, eu vou clicar nos botões lá em cima em mesclar. Ela já vai direto para minha pasta de downloads, que é onde tem as minhas matrizes. E aí eu já deixei separado uma matriz de presépio de manjedoura para colocar nessa tag, que é uma tag de Natal. Ela já vai para o centro do bastidor. Você só verifica se é a posição que você quer. Você pode mudar, colocar mais para baixo, mais para cima. Depois eu só centralizo horizontalmente para que ela fique no meio horizontalmente. O botão de centralizar horizontalmente fica na lateral esquerda da nossa tela. Agora eu preciso colocar esse bordado na ordem que eu quero, porque como eu quero que ele tenha forro, o bordado da manjedoura não pode ser a última coisa a ser bordada. Então eu vou clicar lá em cima, em um dos quadradinhos da minha matriz principal, que é a matriz da tag, que seria a primeira linha. Clico com o botão direito do mouse dentro de um dos quadradinhos e clico em separar todas as cores nesse menu que vai abrir. Agora eu vou fazer alguns ajustes. Eu quero que a última etapa, o acabamento da volta da minha tag, borde na mesma sequência do furinho. Então eu vou colocar todas as etapas do furinho e a etapa de acabamento todas na mesma cor e na sequência. Não tem necessidade do mesmo sendo o furinho, eu preciso de três etapas para que ele marque e seria a outra etapa de corte depois de acabamento, eu só recorto no final. Porém, eu quero que borde todas as etapas para que ele fique com um bom acabamento, que depois quando eu furar não fique desfiando. Então eu só mudo todos para a mesma cor. Vou mudar todas as etapas do furinho e vou mudar a etapa do acabamento. Quando a gente clica em cima da miniatura, você vê o que você está selecionando. Nesse caso, agora estou selecionando a etapa de acabamento, mudei tudo para vermelho. Então, assim que bordar o decoração, ele vai fazer o acabamento todinho na sequência. Quero colocar agora o bordado decorativo, a manjedoura, para que borde antes do acabamento. Para fazer isso, a gente vai clicar no bordado decorativo, clicar na miniatura, na lateral, e aí a gente vai arrastar até a etapa antes do acabamento. Para arrastar, você clica no mouse e segura, vai arrastando literalmente. Quando chegar na etapa de acabamento, você solta e o Embird vai te perguntar: você quer colocar antes ou depois dessa etapa? Você vai clicar em antes dessa etapa. Agora tem uma parte que é opcional, mas eu acho muito importante, que é logo depois do bordado decorativo, a gente colocar a parte de trás, a gente colocar o avesso do nosso trabalho. Então eu vou clicar na parte 1 e vou duplicar. Clico na miniatura da parte 1 com o botão direito do mouse e aí vai abrir um submenu. A gente vai clicar em duplicar. Ele vai criar a próxima etapa e vai aparecer para você um pouco deslocado. A gente vai ter que depois centralizar. Para centralizar, você vai clicar na miniatura do objeto que está deslocado e depois no menu à direita você vai clicar em centralizar ou trazer ao centro. Ainda clicando na miniatura desse mesmo objeto, você vai arrastar e soltar em cima do objeto decorativo.
no objeto decorativo, o InBird vai perguntar se você quer bordar antes ou depois. Você vai colocar aqui depois, porque eu quero que borde o decorativo. E aí depois eu coloco o forro para que não apareça o avesso do meu bordado. Minha tag já foi criada. Agora eu vou clicar no meu teclado no botão Ctrl e na letra A junto para selecionar todos os objetos. Em seguida, com o mouse, eu vou clicar lá em cima. Parece dois elos de corrente e o nome da tecla é Unir, para que tudo isso vire uma matriz só. Agora é só salvar. A gente vai clicar no primeiro botão lá em cima, chamado Arquivo. Vai encontrar a expressão Guardar como ou Salvar como. E aí a gente vai escolher na extensão que quer salvar. Vão ter todas as extensões de bordado. Eu vou salvar a minha em Jeff, em PES e XXX. Vou salvar nas três extensões porque ela vai ser um brinde para vocês. Vou deixar essa matriz que a gente acabou de criar junto aqui na descrição do vídeo. É só clicar no link e baixar. O nome da matriz você que escolhe. Essa matriz que eu criei, eu coloquei o nome de tag de Natal. E para finalizar o vídeo, eu vou fazer com vocês o passo a passo do bordado. Vamos imaginar que essa tela em branco é o meu bastidor montado apenas com a entretela. Levei na máquina, ela fez o primeiro passo, marcou a minha entretela. Por cima dessa marcação, eu coloco a minha manta e agora a máquina prendeu a minha manta. Recortei a manta, coloquei o tecido. E o próximo passo que a minha máquina vai fazer é prender o tecido. Recorto o tecido, a máquina faz o bordado decorativo. Depois do decorativo, coloquei o tecido na parte de trás do bastidor, que será o avesso, e a minha máquina prendeu. Eu recorto a sobra do tecido e a máquina faz o acabamento. Nessa etapa, a sua tag está pronta para ser tirada do bastidor. Eu faço o furinho da minha tag usando um furador de couro. Você pode usar também uma tesourinha, pode usar também um desmanchador de costura. E ela está pronta para ser pendurada numa árvore de Natal, para ser pendurada num presente, para ser um enfeite de porta, uma tag, o que você quiser. Espero que você tenha gostado. Obrigado pela companhia. Não deixe de se inscrever no canal e dar o seu like.